já que eu tô com a mão na massa aqui, eu vou fazer um vídeo explicando. A última vez que eu fiz esse vídeo, quebraram as peças, então vou explicar com calma. Vamos ver se o problema foi falta de explicação. Aqui dentro do puxador tem uma chave Allen 5 para você desmontar esse console todo aqui. E aqui na frente tem um parafuso Phillips, precisa de uma chave curta para tirar ele, tá? Depois a peça vai ficar encaixada aqui, no caso essa aqui não vai ficar porque tem o cabo ali que eu já pus. Tá encaixado aqui, você empurra ela um pouco para cima, passa com o dedo ou com uma chave, uma espátula aqui assim, ela solta e você puxa pro lado para ela soltar aqui, ó. Tá? Aí ela vai soltar, não desse jeito, vai ter dois conectores, um tá aqui e o outro tá aqui. Se caso tiver, né, o retrovisor elétrico vai ter esse aqui, se não tiver, não precisa. Como tira os conectores? Bom, esses dois conectores são chatos. O do vidro elétrico, o do retrovisor elétrico tem essa travinha aqui, ó. Tá, aperta a travinha, você sente ela. Aperta a travinha, mexe, ela vai soltar. O do vidro tem essa travinha aqui, ó, do lado, tá? Pode. Tem essa travinha do lado aqui, ó. Você aperta ele, ele vai liberar. Também tem que fazer um joguinho, tá? O que eu vim explicar aqui, ó? Já tá até solto para explicar como faz, tá? No meu já é uma gambiarra, já tá mexido. Ele vem preso assim, ó. A peça vem presa em cima. Você vai com jeito soltando ela aqui, ó. Você vai girar ela, ela vai desengatar essa peça aqui, ó. Vou mostrar, tá vendo ali, ó? Ela desengata aqui. Aí depois que você desengatar, você vai fazer com a ferramenta. Essa aqui tá toda solta, por isso tá fácil. Você vem com a ferramenta e, ó, joga ela para cima, entendeu? Então esse pino tem que ir dentro do buraco e depois tem que girar ele e encaixar o próprio ferrinho aqui, ó. Que no caso aqui tem um ferrinho, de vocês de repente tem uma malha ali, ó. Então eu vou encaixar no buraco, ó, e girar ele, ó, para ele travar. Geralmente essa trava aqui, ó. Pronto. Geralmente essa trava escapa. Quase certo que o problema seja aqui. Ele escapa, isso aqui gira para baixo e desengata. Cada vez que tu põe, ele desengata de novo. O que você vai fazer? Eu expliquei isso no outro vídeo e vou mostrar como faz. Aqui, ó, vem o lance. Geralmente ela escapa ali, ó. Tá? Deixa eu voltar um pouquinho. Ela escapa aqui e ela cai para baixo. O que eu fiz? Eu tô pondo uma cinta plástica, vulgarmente conhecida como enforca-gato, na diagonal, ou cinta de Hellerman. E agora eu vou prender ela e vou mostrar direitinho como ficou. Perceba como ela ficou na diagonal aqui, ó. Ó, ela não atrapalha nem na travinha aqui e nem no aperto aqui. Ela fica totalmente na diagonal, ela começa da parte de baixo do cabo e termina na parte de cima da ponta. Mostrando por outro ângulo, ó, tá vendo que ela amarra a peça para ela não escapar dali. Colocado o cabo no lugar, tá ali, ó. Ó a posição certinha dele, ele tá certinho. Na verdade ele fica até um pouco para cima, né? Porque no meu caso o meu quebrou, então vou ter que fazer esse detalhe aí. Mas depois de ele estar encaixado no lugar certo, que não é esse, mas no meu caso vai ficar assim, por causa da diferença do cabo. O meu quebrou o cabo. Eu vou deixar assim e vou passar uma outra cinta para firmar.